boa viagem. Vire à esquerda. Vire à direita. Siga em frente. E depois vire à esquerda. Esqueça isso. Eu encontro uma nova rota. Prepare-se para virar à esquerda. Vire à esquerda. Prepare-se para virar à esquerda. Vire à esquerda. Recalculando. Vire à esquerda. Prepare-se para virar à direita. Vire à direita e depois vire à esquerda. Vire à esquerda. Esqueça isso. Eu encontro uma nova rota. Siga em frente.
Bom, vamos encontrar uma nova rota. Vamos lá. Prepare-se para virar à direita. Vire à direita. Prepare-se para virar à esquerda. Vire à esquerda. Mantenha-se à direita. Pegue a saída à direita.
siga em frente. Continue à direita e depois vire à direita. Vire à direita. Prepare-se para virar à esquerda. Vire à esquerda. Recalculando a rota. Vire à esquerda e depois continue em frente, calculando uma nova rota. Vire à direita. Siga em frente. Prepare-se para virar à direita. Vire à direita. Prepare-se para sair à esquerda. Pegue a saída à esquerda.
Continue à direita e depois pegue a saída à direita. Pegue a saída à direita. Siga em frente.
siga em frente. Mantenha-se à direita. Pegue a saída à direita. Vire à esquerda. Siga em frente. Rotatória, pegue a primeira saída. Saia agora. Vire à direita. Fizemos uma boa viagem.